Aqui, bebê, já está a transmitir. Espera, não. Já estou a transmitir. Acho que sim, vamos cá ver. Já está online. Acho que ainda não Já está. está, já. Já está? Já. Deixa eu cá ver. Não, acho que não está online. Tá, acabei de dar um like. Já está. Ah, sim, já Não está. está. Acho que no ar. Não está? Tá. Quer dizer, aqui então. Ah, já está agora. Já está no. Já está em direto. Então, boas pessoal, estamos aqui para mais uma live stream, a segunda do canal. Vamos hoje fazer arranque, troca, disse aí muitas pessoas, partida privada. E vamos fazer também giveaway, porque o João Gamer, eu tentei entrar em contacto com ele, mas é que ele nunca, desde não respondeu, nem sei o pedido de amizade, sobre o que se passou. Por isso hoje vamos fazer o teu giveaway e vamos fazer arranque. Estamos aqui também com o Twist, online, um outro Twist. Boas, pessoal. Vamos fazer um rank. Bem, vamos começar acho com o rank já. Aqui encontrar a partir, só ver quantas pessoas estão a assistir a live. Estão duas pessoas a ver a live. Duas. Uhum. Quem quer só confirmar? Duas pessoas, estamos com três likes, não é? Quatro likes. Quatro. E está uma só. Uma. Não, agora estão Nada de duas. mais. Estamos com quatro likes. Dois. A ver, então, malta, vamos aqui começar com o rank. Eu estou ainda no bronze da divisão 3, mas aí o Twist é que subiu. Não sei onde é que está. Onde é que estás, em frente? Estou bronze 3, divisão 2. Então vamos começar lá o rank. Para as pessoas a ver, já um comentário. Zé, cala a boca, boas, estão tudo bem contigo? Bem, Mas é malta, cala a boca, então. também esteve presente na última live, participou no Sim. giveaway. Hoje também, quando chegamos talvez aos 10 likes, vai haver outro giveaway, malta. Vamos começar aqui a partida privada. Estamos com 5 likes já. Pois, vamos Eu lá. vou. Sim. Eu vi aqui. Uma filha da Maria. Ah, por isso já não foi. Vou clicar. Aí está. Aqui não está. Então, um veterano profissional. Uau, isto vai lá para mais perto. Vamos um pouco. Não gosto muito desta pista porque ganhar o kickoff quando se vai de lado não é muito bom. Pois também não gosto muito de kickoff, só sou bem frente. Ei, desculpa. Estamos só a chutar sempre eles, mano. Vou cruzar. Ah, não deu. Um gol. Não há muito sabido onde estará a bola. Preciso marcar. Não vou marcar nada, pode não. Boas aí, João Marcelo, como é que estiveste na live segundo ontem? Obrigado por aí outra vez. Foi. Ele vai ter que. Vamos Sim. convidá-lo, pode ser. Sim, é verdade, João Gamer, o que se passou? Já tinha ali pedido, não aceitaste. Deixa eu ver o que é que se passou aí contigo. Porque também, hoje, também vai voltar o giveaway, vamos pagar as coisas a ti, se tu voltares, e vamos fazer o teu giveaway. Mas se tu não traz em contato comigo, na PSN, vamos fazer o meu giveaway. Eu não estou fazendo um protocolo.
Não tem certo aqui, cortar. Tá aqui. Tem que ser. Socorro. Deixa eu ver o quarto. Ando. Tô sem bolso, mas... Não, não, não. Quatro que eles estão marcando. Pois. Ah, roubaram meu rosto, roubaram meu... Agora cruza. Ah, não. Eu estava lá para cruzar. Será que eu vou? Ah, acho que está. É, não, que eu vou. Mas não ia ser a em cima. Aqui tem uma... Cortei, né? Ah. Bom. Estamos. Aqui. Ah, malta, estamos sempre a chutar. Ah, sai luz. Chuta, chuta, chuta. Ah. Não deu. Estava meio inclinado. Não deu como foi. Qual? Estás com luz. Ah, já tinha luz. Não tinha já muito luz, está o tempo. É. Chuta, chuta. Não deu. Ah, deixa, deixa, deixa. Isso é bom. Tá, tá marcado. Não, tem um boost. Foi um erro no boost agora. Ah, é culpa minha. Não consegui fazer. Continua. Já estamos com 5 likes. Uhum. Eu vou lá. Mais 5 likes já de hoje, né? Ah, por que que eu vou lá? Mas eu te queria fazer um all direct para mostrar uma partida online, só que nesta pista não vai dar. É muito difícil. Mas também foi um bocado erro meu. Olha lá. Eu estava ali. Eu tive que caminhar ali. Ficava aqui. Um bocadinho. Buscar muito. Já temos seguro. Não, cuidado. Vai tu, vai tu. Explodiu no ar. O João Gamer, a minha PS não dá. Está a sondar, João, vamos ter que fazer o vivo aí com outra pessoa. O PS e a minha mãe. É minha OS? Pois não vai ter um PS. Também me aconteceu uma vez comigo, a minha PlayStation não dá e os meus jogos que tinha comprado na PlayStation Store não funcionaram, lembra? Mas? Se calhar até lhe aconteceu mesmo. Tenho de esperar alguns dias. Ah, outra bom. Também, também. Então, chuta, chuta. Oh, meu Deus, eu estava a pensar que eu ia ficar no meu palio. É mal, que este aqui, para mim, perdemos 4-1. Faz um monte, perdemos.
Mas pode sempre ganhar. Estão duas pessoas a ver a olha, live, 5 likes. E continuamos com o rank. Malta, batemos a meta dos 10 subscritores já. Vamos continuar agora aqui com o rank. No estádio menos. Eu vou lá. Se ganha aqui o Kiko. Vem tu. Oh. Ah, é bem doido. Que eu custo. Que trabalho. Ah. Ah, deixa eu ver se... É isso, eu moro com aqui também. Deixa. Já temos 6 likes. Sim, também estou a ver, 6 likes. Recuar. Eles estão a perguntar 3, malta. Tu temos aí 3, sim, senhor. Até está mal para ser. Está a se cortar. Jesus, mano. Boas aí, CR7 Gamer. Também estiveste aí na live ontem. Obrigado por estares hoje outra vez aqui. Hoje também saiu um vídeo no canal de Clash Royale que eu acho que ficou fixe. Eu não fiz com voz porque eu acho que é melhor com música, mano. A música eu gosto, parece que é mais fixe o vídeo. Mas se quiserem com voz, eu posso fazer também. Boa. Aqui só está. Boa. Pois é, como é? Boa. Estamos com 6 likes já. 2 pessoas a ver a live. Eu vou buscar o russo. Estamos com 7 likes. Muito bom, malta. Vocês são muito rápidos. Sempre em todas as lives batemos rápido os 5 likes. Sempre mais 3 likes e a vida é boa. E depois batemos a meta dos 20 likes, que é muito difícil. Nós podemos bater. Fazemos uma giveaway agora. Ai, malta, aqui 3-1. Faltam 2 minutos e um bocadinho, a twist recua que eu defendo, Gosto. Oh, meu. Não sei se tivesse medo. Gosto. Ah. Bom, não é que gostei. Ah, não. Ah, difícil de falar. Gostamos.
ter aqui, não? Deixa-me deixar. Pá, ah, sim. Mas é, foi bem jogado a parte deles. Foi uma excelente defesa. Malta, vamos fazer o Voldrex conseguindo. Ah, gostou-me. Tá, malta, aqui eu vou fazer um Voldrex lá. Cruza, cruza. Pô. Quatro, em princípio, este está bem, né? Não lhe respondeste, não sei. Aham. Vou ir ao cremato, vamos trocar, sim. Agora mais um kick-off. Não, ah, estás-te. Pode ser. Desculpa aí. Também estamos a dar mais um 4-1. Tira a bola daí. Sem tirar. Estás a continuar a perceber, não? Deixa eu ver. Cara, deixa esse boost. Posso cortar. Boa. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Não deu. Fico com o boost. Tenho aqui a fazer qualquer coisa. Boa. 5. Boa, e André Gamer 10. Bem, estão duas pessoas a ver, 7 likes. Que é bom. Vou ficar a boost. E eu acho que vamos fazer aqui uma trade. Desistir. Normal, temos o Rocket League. Tá. Já é a quinta vez seguida que subi e eu não consigo. Não consigo que ganhe um subo. Mas estão contra mim, mano. Vamos aqui mais uma partida. Não há coisa, mas a minha pista até preferida no Rocket League. Para ninguém, olha, quem, ei, para quem sabe. Não esquecemos do trade, tem uma convidada. Pois. Ah, malta. Desculpa, não esquecemos do trade. Caramba. Estava até a ter mesmo trocar. Mas podemos ir depois, se eles ainda quiserem, né? Pois, deve estar uma partida. Malta, estão 3 pessoas a ver já. Malta, que bolzinho. 3 pessoas a ver já. Uhum. Ainda estamos com 7 likes. Lá eu. Deixa-me ir aos cofres. Tens de recuar. Que luz. Será? 4 pessoas a ver a live, malta. Muito bom. Casulha! Esta aqui foi para o... Esta aqui foi para ontem o da live, o Ramazan Vila. Esta aqui o Casulha. Olha o Ronaldo, malta, o Ronaldo Rocket League, querem ver? Vocês querem ver aqui o Ronaldo Rocket League? Anda lá, o cruzamento, malta. Oh, quase era bom. Vai tentar cruzar outra vez. Não deu. Não deu de saúde. Não, corta. Ah, quase. E bro, é que só estávamos a ganhar por um. Ah, não. 3 pessoas agora a ver, malta. Tínhamos por 7 likes.
ali a bola que era para eles estarem para o lado, não é? Ainda não me cruzaram. Nossa, estamos empatados. Se falhar. Ficar aqui a esperar um bocadinho a bola. Deixa, deixa. Ah. Deixa. Deixa, deixa. Não, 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 não. Corta, corta. Vou cortar, vou cortar. Ah, cortaram. Está por trás. Bom. Tem um monte. Eu sempre tinha. Ah, fede, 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 fede. Boa. Deixa. Pode deixar. Deixa, bater, deixa bater. Chupa, né? Boa. Pois é. Estamos a ganhar em 3. Mas eles ainda podem marcar. Muito obrigado a estas 3 pessoas que estão a vir. Temos que tentar aguentar. Há mais 3 likes, olha o meu like. Então não foste? Era tu que tinhas dito. Eu vou aguentar muito. Roubou um busto. Ah não, malta, empatar. Acho que tenho gosto. Vamos dar um veterano profissional. Vai tu, olha, oh, recua, recua. Deixa. Ah, volta de novo. Buscar aqui luz. Apanha isso, este é apanhar este luz. Deixa, deixa, deixa. Deixava a minha bolsa. Vamos deixar, deixa, deixa. Ai, deixa. Ah, sério, agora vamos ter isso para ver. Deixa, agora deixa. Ah, foi bem. Ah, vai apanhar o busto, vai apanhar o busto. Deixa uma bola, vai apanhar o busto. Aí aqui a bola. Salva aqui. Ah, vamos fazer o Aldrey. Ah, eu queria usar o Aldrey. Ah, uou, uou. Uou. Eu queria fazer o Aldrey. Vai tu. Aqui não é mais um. Vamos ver, vamos ver. Não, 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 não. Não. Atrapalhámos um ao outro. Uhum. Olha ali. Gostei, tatinho. E depois é impedido que eu cortava a bola. Vai lá tu. Não conseguimos marcar de prolongamento. Não, não, não. Ah, 16 segundos. Eles chutaram mal. Ou Z3. Pode ser que. Ah, caramba. Vem para a frente também. Ah, oh, não, acabou. Acho que é assim que eu vou. Que azar. Vem para um gajo, meu gajo. Melhor que nós atacavam mais. Vamos
ficar atrás as duas vezes. É para dar as duas vezes caso haja ainda dois kickoffs. Agora recua, recua. Vai para a frente, tu não toques na bola. Não toques na bola. Desculpa. A bola aqui. Ah, calma. Além. É lá, malta, deixar o vosso like. Nenhum boné. Malta, será que vamos. Vamos aqui para amanhã tentarmos ir trair com alguém. Convidar os outros que nos tentaram convidar antes. Ora, a tela agora vai ficar azul, não sei, mas rapidinho. Mas rapidinho aqui. Este, malta. Já está. Vamos convidar. Malta, acho que já está. Convidamos. Vamos esperar um bocadinho, se eles não entrarem, vamos continuar a jogar arranca. Não, vamos arrancar, eles não estão a entrar, não é? Bem, malta, vamos continuar, não é? Vamos continuar, eles não estão a entrar, vamos para mais agora com 8 likes. Sim. Já está uma pessoa a ver. Agora estão duas. M1 Channel, subscreve o meu canal. Eu já te posso subscrever, já te subscrevo. Espera só um bocadinho que temos que acabar. Pô, não, não é. Ilion Gelini e Vinda. Hã? O quê? Não entendi isso muito bem. De 4 pessoas a ver. Muito obrigado, malta. Mais 2 likes e fazemos giveaway. Sim, malta. Ai, como é que ele. M1 Channel. Tens Rocket League PS4? Diz aí nos comentários se tens. Aliás, quem tem PS4 e Rocket League, comenta hashtag eu. Sim, comentem hashtag eu. A giveaway. E podem. E ao 4M Challenge, se tiver Rocket League, podes ir connosco para ir privado. Ele disse: não, não faz mal. Obrigado por estar a assistir. E quando acabas esta partida, já subscreve o teu canal. Hein? E diz aí qual é os jogos que tu tens. Que se não até pedidas a uma live, é já contigo. Pois que eu acho que hoje. Não, hoje não acho que não. Ou amanhã vou usar uma live FIFA. Se tiveres aí ao GTA. Que eu vou comprar também o GTA. Eu vou, deixa, posso recuar mais. Oh, boa. Boa, mas marcamos aqui o 2-0. Sou um especialista. Ai, um que se chama Elon Gelin. Está sempre a escrever, não sei o quê. Também não sei, era isso que estava a ver. Não sei como que ia a volta. Não sei o que é que ele quer. O que é que isso deve estar a escrever chinês? Quero fazer uma prenda, deve ser. O alemão. Porque ele não. Oh, não! Está aí, mano. Por causa da palavra. Estou a querer doar o carro.
Deixa, deixa. Vai, vai. Entendi. Ah, não foi morto. Estão dois a vir agora, mano. Três pessoas a ver agora. Três? A ver, então a mim parece que é duas. Deixa, ah, como está boa? Deixa, deixa, deixa. Eu não deixo, não, não. Ah, que sorte! Eu queria cortar, mas errei na bola. Não, ai, não, defendi. Não! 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 Por quê? Esta foi a culpa minha. Eu queria cortar e bati-lo um pouco. E agora estão três pessoas a assistir. É sério? Até falta de um. Estão três pessoas a assistir. Oh, 4M Challenge. Já subscrevi o teu canal. Acabei de subscrever agora. Como é que se chama o canal dele? 4. Pois, 4. Já te digo, peraí. 4 em. 4. 4 em 1 channel. Diz isso também, já subscreveste. 4 em 1 channel. Vê nos comentários. Sim, ela já te subscreveu. Estamos com subscritores. Nós estamos com 10. Deve ser ele. Obrigado aí por se inscrever. Não. Corta, corta. Deixa, vai, deixa. Deixa, deixa. Pô, é sério, como? Eu vou nos compras nas minhas voltas. Posso olhar para o seu brotar? Ah, não, ele está super alto. Deixa, deixa. Aí não. Estou de 100 pés. Vê lá quantas pessoas estão a ver. Então, das pessoas vão ver a mão. Não, não. Sem gosto. Está sem gosto. Tem um pouco para atingir a voz. Vai, vai, vai. Deixa, deixa. Ei, não. Ah, não entendi. Tendo a sofrer gols. Gols é que não. Deixa, deixa. Bom. Será, será, será? Boa, boa. Será? Boa! Fiz um cruzamento. 3-2. E eu não fiz, não ganhei assistência. Olha aqui, eu já tenho aí. Já fez um cruzamento. Ainda bateu ali no poste. Estão três a ver, pessoas, três, mano. Três pessoas a ver. Fica aqui um pouco para ver. Agora não sofremos. Eu vou ficar só na baliza mesmo. Vou agora ir para o ataque até. Será que dá em golo? Eu vou tentar desistir aos bolsos de todos. Não, agora não sofremos. Deixa. Não!
E o problema foi culpa minha. Não, pobre tio, eles passamos uma ganha pelo menos. Para os dois, à volta. Ah, não, 3 segundos. Eu tentei pôr a contra para já. Olá. Está ganhando aqui o kickoff. Ganho só para outra vez. Mas... ah, tu não defendeste. Ei, não. Tu não defendeste. Olha, eu ia ficar mesmo. Daí. E eu ainda comentava o que são disso. Ei, não. Por culpa minha, vou perder o tempo da culpa. Malta, mais 10 likes, vamos aqui no away. Mais 10 likes? Mais 2 likes. Ai. E de si, malta, este Rocket League é inacreditável. Estou em nível 41, mas este Rocket League é inacreditável. Ganhei tantas vezes, não subi. E agora perdi 2 de si, malta. Mas também, perdeste 2. Bem, malta, o que é que agora vamos fazer? Vou ver só com quanto tempo estou live. Deve ser 45 minutos. Por volta disso. Estamos com 37 minutos. Malta, a live deve demorar mais. Durar mais meia hora. A ver se consigo bater os 10 likes, que é para ver que eu vou nesta live. Malta, os próximos 2 likes têm que ser batidos em 10 minutos, ou já não vai haver giveaway. Estamos com 9 likes. 9? É só mais um like. Ah, pois, estão 3 pessoas a assistir 9 likes, malta. Muito obrigado, eles estão a assistir que deram like. Só mais um like. Vamos esperar agora a ver se conseguimos ter ainda um like. Se conseguimos mais um likezinho. Mas vá, malta, mais um like, partilhem. Bem, malta, vamos a mais uma partida. Como é que vamos fazer? E se for eu contra ti? Mas sem ser drop shop, uma partida normal. Sim, mas é que não está assim, acho que não. É um bocado mal. Podíamos fazer uma live no Clash Royale rápido também. Sim, vem jogarmos batalha de coisa. Não sei, mal, talvez consigamos mais um likezinho. Jogar já não jogamos mais nenhuma partida, agora vamos parar a ver se conseguimos mais um like. Se conseguimos, vamos fazer isso bem. Se não conseguimos um like até às 10h05, são 10h03, tem 2 minutos, malta. 1 minuto agora. Sim, partilhem lá, tem 1 minutinho. Podem ir com... partilhar com toda a gente. Vê se vocês conseguem, não é? Só mais um likezinho. Vamos lá. Estamos com 9 likes, vamos lá, malta. Vou ter mais um likezinho. Vou aqui só pôr aqui o papel. Que me das por isto? Caramba, por isto. Por isso? Mostra. Alguém deu para lá. Dou-te isto. Ué? É, tu me das por isto. Isto. E isto. E isto. Isto. Então, e com isto?
E com esta acrescenta o que é que me dá mais? Assim. É isto. Autista 3x3. Pintura rara. Teto azul. Dou-te mais isto, isto, isto. Dou-te isto e isto. Mete só o rosa, ok? Só quero mesmo o rosa, ok? Tenho que tirar isto, isto. Mete só o rosa, ok? Que acham que é muita coisa. Está uma pessoa a ver a live. Agora só está uma pessoa. Vamos lá, pessoal, só mais um like. Não é lá. Tem aqui a troca. Edu Gamer, boas. Vai para Gamer 7. Mano, adiciona-me se queres, podemos fazer parceria. Já vou ver isso aí. Ou é do Gamer e vai para Gamer 7. Ou vai para Gamer 7, tens Rocket League e tu e do Gamer. Digam lá se tem Rocket League. É quando chegamos aos 10 likes vai haver um giveaway, malta. E posso chegar a um like, não tinha visto. O cadastro em troika branca. Estamos com 10 likes. Já estamos com 10. Vamos lá ver. Será que já estou com 10? Já estamos com 10 likes já. Vamos fazer agora. O cadastro em troika branca. Uf. Com... Sim, vai para Gamer na PS4. Oi Edu Gamer, como é que é a tua PSN? Que assim podemos fazer uma trade e já vejo que tu... E vamos às coisas do giveaway, estão 4 pessoas a assistir. Acho que agora a altura até é boa para fazermos um giveaway. Então... Oh malta, quem quer participar aí no giveaway de agora, diga aí, comenta aí a hashtag eu. Sim, é do Gamer, trocamos amanhã, trocamos. Como é que é a tua... Pedro, eu já te mando com os convites depois da live e vamos poder, já te adiciono. Depois para amanhã podemos ir trade. Ora, o que é do Gamer, hashtag eu. Vamos lá, malta, quem quer entrar mais, hashtag eu. Eu também. Entrando, vou dizer o nome, faz. O Zé cala a boca, hashtag eu. Vamos lá, malta. 3 pessoas agora que participam. O João Gamer 7 só não pode participar neste giveaway porque não consegue. A PlayStation dele não está a dar. Pois. O Viper Gamer, ok, eu tenho Rocket League. Eu de caos tenho 3. Cold Living com Master Uncharted 4. Tenho Call of Duty. Tenho Uncharted também. Tem o Rocket League. Adiciona Viper Gamer 7. Ou Viper Gamer 7, estás online? Se queres participar na giveaway, diz aí. Eu também tenho Uncharted 4. Diz aí nos comments se queres participar na giveaway, diz hashtag eu. Obrigado aí a todos que estão a assistir à live. E aos que chegaram agora, ou Viper Gamer ou Edu Gamer. Vamos lá, malta, digam um hashtag eu, quem quer participar. Tens 12 inscritos. Sim, já vi. Ora, o Edu Gamer participa. Não, 5 pessoas a ver. O Zé cala a boca. Tu. O Viper Gamer agora não, tá bem, tá ok. O Edu Gamer. Viciado. Ei, tantos primeiros. Viciado League. Posso jogar com vocês, sou legal. 64.
Ó viciados, Lee, queres participar num giveaway? Se tens Rocket League PS4, diz aí a hashtag. Viper Gamers, só vou de domingo. Tá bem, Viper Gamers, não importa. Edu Gamer, tenho Call of Duty, FIFA 17, Uncharted, Assassin's Creed e GTA V e Paladin. Mano, eu tenho 59 subs, queres fazer parecia? Se calhar ganhar subs. Ou vai para quem? Mas sim, acho que podíamos fazer. Se tens aí 60 subs, podemos até ter parceria. Estão 5 pessoas a ver a live. Muito obrigado, malta. Sim. E pós que chegaram agora, agora tenho, o Edgama tenho 43 subs. O que é mais? Então, malta, quem? Como, então, quem vai participar no sorteio? É o Edu Gamer, Zé Calabuca, és aí tu, ou Viciados League? Quer participar aí no sorteio? No giveaway? O giveaway vai funcionar, que eu vou ter que dizer: tens PC? Tenho PC, mano, mas só que eu não jogo lá. Só tenho assim mesmo um jogo lá mim. Ora, o giveaway vai ser assim que vou dizer o número de. O Viper Gamer também disse hashtag eu também. Já posso participar no sorteio. Ora, tem o Viper Gamer, o Edu Gamer, o Zé Cala a Boca, Ei Tu, Twist. São 5. Malta, o giveaway vai ser que eu vou dizer o número de 0 a 20 e o primeiro a acertar. E se desta é que vez não for de 0 a 20 para aumentar a dificuldade, ou são mais de 0 a 30? Ok, então vamos fazer 0 a 30 e quem acertar o número só podem escrever uma vez, não são desqualificados. Quem acertar aí o número de 0 a 30, o Viper Gamer está a dizer. Sim. Mas podias ver Skype. É o Skype. Eu já depois adiciono também no Skype, vai para Gamers, quando acabar a live. Ora, então, como eu estava a dizer, vai funcionar. Vou dizer o número 0 a 30. Só podem dizer uma vez por ronda. Se ao final da ronda ninguém acertar, vamos para a segunda ronda. Vai para Gamers, 0 a 50. Ok, vai para Gamers, vamos fazer então 0 a 50. Então, malta, o giveaway vai. Vou pensar agora aqui no número, 0 a 50. 0 a 50, né? Sim, 0 a 50. Fica a pensar. Já pensei, malta. Podem escrever aí nos comentários já o número que vocês acham que é. 0 a 50, eu já tenho o número. Escrevam lá nos comentários. Vamos lá, malta. Escrevam aí. Número 0 a 50. 37, disse o Twist. O Edu Gamer, 34. 49, o Edu Gamer, só podes dizer uma vez, não podes repetir. Diz só uma vez. Não digas mais, já disseste tu, 44. Contou o primeiro, 34. Sim, vou-te contar o primeiro, 34. Mas só podes fazer uma tentativa, Edu Gamer. Então só podes fazer uma tentativa. Ok, sorry, não faz mal, Edu Gamer. Ora, o Zé Cala a Boca disse. Falta 12. Só o Viper. Ah, o Viper já escreveu. Disse 50. E o Zé Cala a Boca. Ora, 12 e 50. E nenhum está correto, malta. Vamos para a segunda ronda, vai. Digam lá de 0 a 50, outro número. O Zé Cala a Boca disse 20. Malta. Vamos lá. Muito obrigado aos senhores. As 4 pessoas estão a assistir. Acabou que o vai perder os 50, ou vai perder, mas 50 na última ronda não foi. 50 não é. Podes escrever o teu número, porque já é o número que tu tinhas dito.
Ah, não, vai para Gamer não, foi na outra ronda. Desculpa, aí vai para Gamer, nem é visto. 28 Twist, saca lá a boca 20, 15 o vai para Gamer, é do Gamer 17. Mais um, o 41. Ó, vai para Gamer, só pode dizer uma vez. Só disse uma vez? Não, já, ele disse 15 e depois 41. Mas... Sim, mas não importa, nenhum desses está correto, não. Vamos para a terceira ronda. Vamos lá, malta. A quinta ronda, se me acertar, eu vou ficar mais perto porque eu vou contar. Vamos para a terceira ronda. Comentem lá. Dê lá, malta. Se não acertar, diz que não. O Twist diz 44. O Zé Calabuca 33. Até o Viper Gamer. E do Gamer 22, vai para Gamer 8, 4, 1, 6. Ou vai para Gamer, diz só uma vez. Qual é que és que te conte? Diz aí. Qual número queres que eu te conte? Há uns que estão mesmo já muito, muito, muito perto. E lá vai para o Gamer, qual queres que conto? O primeiro, o 8, queres que conto o 8, o 4, o 11 ou o 6? Diz lá. Ei, disse 70. Pois, pois, mas não faz mal. Agora só tenho que dizer qual é que ele quer que eu conto. 5. Tanto número que estás a meter vai para o Gamer. É o 5. Sim, mas ele meteu 8, 4, 6, 1, 11, 9, 5, 10, 3, 7, 2 e 5. Então vá, vou-te contar o último, o 5. Oi, malta, não está. Já escreveu 8, 8, 8, 5, 8. Não está, agora não foi nenhum. Vamos, agora vai ser a última ronda e vou contar o que ficar mais perto. Vou ficar mais perto. Podem escrever. O Zé cala a boca disse 10. Escrevam lá, malta. Último. Eu vou ficar mais perto agora. 5 pessoas a ver. O Edu Gamer 46. O Twist 39. Quem é que falta? Falta o Viper Gamer. E lá vai para quem não tem muito. O Edu Gamer retirou a mensagem. Ah, eu já tinha escrito. Só falta mesmo, agora vai para quem. Já escreveu 8. Ah, 8. Mas isso já tinha sido na outra ronda. Sim, mas ele agora pode ver, porque ele, como nós contámos, foi o 5. E checa a ver 10, 39 e subtuíso. O Edu Gamer 46 e o Viper Gamer 8. Deixa eu ver quem ficou mais perto. O número ninguém acertou, malta. Quantas rondas foram? Foram 4 ou 5 já? Estamos em 6. Não, esta já é, essa só é a quarta. Não sei, acho que é a sexta. Deixa cá contar as rondas. Ora, uma. Duas, três, quatro, não é só a quarta ronda, estou me enganando, desculpa, não, é quem fica mais perto, é que é a última ronda, a ronda 5. Podem comentar outra vez, ninguém acertou, esta é mesmo a quem fica mais perto, é a última. Pensava que já tinham sido 5, desculpa, não. Podem comentar outra vez, esta é a última ronda, quem fica mais perto. É a 6, o vai perder mais 6. O Twist disse 49, o Edu Gamer 39, malta. Então já temos um que ficou mais perto e quem ficou mais perto foi... Quem é que acham que ganhou? Digam aí nos comentários. E o Viper Gamer disse 8. Quem é que acham que ganhou, malta? Digam aí nos comentários. Houve um que ficou pertíssimo.
O Edu Gamer já tinha dito antes 39. Eu disse antes 39 e não era. O Edu Gamer pode repetir. Sim, mas é que o Edu Gamer disse 39. Deixa cá ver. Disse 39 sim. E eu tinha Edu dito Gamer, 39. Repete aí, Edu Gamer, que aí o Chris também tinha dito 39. Repete aí o outro número. Posso repetir? Olha, Edu Gamer, repete aí nos comentários qual é o nome. Posso repetir outra vez tudo? Vai para Gamer, qualquer um. Olha, Edu Gamer, comentas aí o teu nome? Já só estão 3 pessoas a ver. Acho que sei. Foi o Filipe que disse 39. Sim, o Filipe é o que eu twist. Repete, porque já posso tinha sido repetido e não era. Porque eu tinha dito antes. Por isso, se calhar não viste, não tens culpa. Podes repetir outra vez. Diz lá o teu número. Pessoas já a ver, mano, escolhe o 38, pronto, ele disse 38, na última ronda ninguém disse 38 e até agora também ninguém 38, não. Então vamos, então quem é que ficou mais perto? Ele disse 38 e quem ficou mais perto foi mesmo o Edu Gamer. Edu Gamer, diz aí a tua PSN, que é para eu te... Agora tenho que transferir os itens. Estão 6 pessoas a ver, malta. Ou não é preciso repetir do Gamer. Eu já aqui vou ver em cima a tua PSN, já te convido. Qual era o número? Sim, já vou ver aqui o nome agora. Pedro. Pedro Vski. Pedro Vski era o número, era o 34. Pedro. Ai, o Edu Gamer disse 38. Estão 6 pessoas a ver, malta. Muito obrigado. Vou ter que convidar Pedrovski, que é para... Ai, Edu Gamer, que chama-se Pedrovski na PSN, que é para te dar os itens. Ora, a tela vai aparecer azul, não sai da live, malta. Sim, eu espero, não faz mal. Pedrovski. Pedrovski. 2511. Sim. Bem, vou desenhar, senão a tela vai aparecer muito azul para podem alguns planos sair da live. Como foi o caso, só estão 4 a ver. Isto faz mal. Estamos com 11 likes. Com 2 dislikes, mal, também lá. Ainda não liguei. Está bem, Edu Gamer, tenta lá ligar. Até para te mandar o link. Para quem não sabe, o que eu era do giveaway, o que eu vou oferecer vai ser isto aqui. É esta pintura. Oi, como é que está? É esta pintura. Vou oferecer o tone, tinta, o Dominus, Sushi e mais nada, são esses 4 itens. E não era aquela boina pintada de cor de rosa? Não, isso eu disse, chegamos aos 15 likes. Oi, do Gamer, já entraste aí na Play? Olha o TPS. Vou te convidar outra vez. Convida aqui 3 do Gamer. Pedrovski 2000. Como é que é? 2500.
Sim, já te vi. Claro, se já te mandei outro convite, entra lá. Três pessoas a ver, malta. O Podrowski já entrou. O Podrowski já entrou aqui no grupo, mas não consigo convidar para trocar. Eu vou tentar convidá-lo. Não, também não consigo convidá-lo para troca. Ó, Podrowski, então convida-me a mim se conseguires. Mas tu também não estás disponível para trocas. Para ver tu. Tu estás. Eu vou sair do livro e voltar a entrar, peraí. É o Podrowski, mas o Podrowski não aparece na imagem. Tô bugado. Isso é do gamer. Então desliga o Rocket League e Sim, volta a entrar. não vou expulsá-lo e vou voltá-lo a convidar. Já te convidei. É do gamer. Podrowski. Aqui. 2.511. Ah, já entrou, não foi preciso convidar. A ver se já dá. Já dá, já dá. Já te convidei, Podrowski. Rosa e Podrowski. Então, vou aqui dar os itens. Aqui dá os itens. Já está a receber os itens, ele. Já dei aqui os itens ao Podrowski. Ele até tem um Wendel, foi. Tens aí ganhar carro, mano. Obrigado, nada, mano. Podrowski, mostrei tudo o que tu tens. Hã? Podrowski, estou a dizer para mostrar aí o inventário dele. O meu? Tem. Foi, ele tem o Wendel, tem o Enfeitiçado, FSL. Tens septums como eu. Eu sou mesmo muito pobre, Gosto não muito tenho. das strikers brancas. Oh, Pedro, a única coisa é do gamer, a única coisa que eu tenho é isso. Tudo que eu não tenho. Sou mesmo pobre. Isto aqui é uma pintura meio rasca. O que é que tu me dás aí para ela estar bem pintada? Mas para estas duas coisas, diz lá. Está a dar bastante coisas. Não, próximo, não é preciso dar assim tanta coisa. Ficar assim. Não é preciso. Felicitira. Hã? Não entendi. Ele se tira. Estou a trocar com ele agora. Bem, também vamos acabar a live. Acho que agora. Sim, malta, vamos acabar agora a live. Já estamos com 1 hora e 5 minutos de live. Por isso vamos acabar agora a live stream, malta. Só vou ainda deixar aqui o Pedro Broski a tocar aqui. Twist. Bem, malta, espero que tenham gostado. Subscrevam. Até à próxima e fui. Obrigado.